Fala aí, meus queridos! Tudo bem com vocês? Manos, será que eu ainda sei gravar vídeo? Deixa o like aí, porque tem tempo que eu não posto vídeo. O último vídeo que eu postei foi há mais de um mês atrás, então provavelmente o YouTube vai ferrar um pouco o feedback do canal. Deixa o like aí pra marcar presença, pelo menos 1000 likes nesse vídeo. Também se inscreve no canal se você for novo, tá bom? Vamos marcar presença aí também, deixando nos comentários aí, manda qualquer mensagem aí que eu vou deixar um coraçãozinho e responder se for alguma pergunta legal de vocês. Beleza? Manos, pra quem não sabe, pra quem tá perdido, eu tive um probleminha de saúde, envolvi o Covid, aí agora, depois que acabou a fase do Covid, eu fiquei com uma, não sei se eu devo dizer sequela, mas eu fiquei com uma, sei lá, um bagulho tipo sequela na cabeça, que tá zoando meu olho, e eu vejo duplicado, tipo a câmera, eu tô vendo duas câmeras, eu não vejo uma só. Na real, assim, olhando assim, eu vejo certo, porque o eixo do olho, ele se junta, mas se eu ficar assim retinho, eu vejo duas câmeras, aí é meio zoado. Entendeu? Então, se eu ficar olhando assim pra vocês aí, pra lente, é porque eu tô tentando enxergar normal. Eu fui no neurologista e ele falou primeiro que foi o nervo óptico. Aí, ele pediu uma ressonância. Na real, ele fez os testes lá, né? Que ele fez um teste com a caneta pra eu poder olhar pra caneta, seguir a caneta, só olhando com os olhos. E esse olho aqui, ele não se mexe normal, ele dá um pulinho quando eu tento seguir ele, entendeu? Depois eu fui no oftalmologista. O oftalmologista já falou que o nervo óptico, ele é responsável pela minha visão, entendeu? Então não seria esse o problema. E sim o nervo motor, que é o responsável pelo alinhamento e pelo movimento dos olhos, entendeu? Ou seja, estou desregulado. O meu nervo motor não está funcionando bem, ok? Na semana passada, que eu estou gravando esse vídeo, nessa semana aqui, na semana passada eu fiz a ressonância. O resultado ainda vai sair, agora é dia 9. Aí eu vou mandar pro oftalmologista para ele dar uma olhada. E no dia 15 eu tenho uma consulta com o neurologista para ele olhar toda a papelada que ele pediu, né? Da ressonância. Então, não torcer para não ser nada de grave, né? E quando eu tiver os resultados, coisas assim, eu compartilho com vocês aqui no canal. Faço um vídeo, explico direitinho, ok? Mas fora isso, eu estou bem. Inclusive, muito obrigado a todo mundo que mandou mensagens de melhoras, essas paradas aí pra mim. De verdade, muito obrigado de coração. E se cuidem, tá? Covid não é brincadeira, não. Fala assim nesse tom de brincadeira, mas não é não, ok? Enfim, hoje eu não vou trazer uma gameplay porque eu não tô muito bem pra olhar pra tela. Mas depois eu vou tentar, tá bom? Eu vou tentar. Talvez depois desse vídeo eu tente gravar uma gameplayzinha, ok? Mas hoje eu vou fazer um Igor Responde, que eu postei na minha comunidade há um tempo atrás, pra vocês me fazerem perguntas lá no Instagram. E é essas perguntas que eu vou trazer nesse vídeo hoje. Então sem mais delongas, chega de enrolação, vamos pro vídeo, que é o que interessa, né? Vocês querem respostas? Então vamos começar por um assunto muito sério, né? Muito sério. Sério. A pergunta é do Vincenzo Luigi. O Vincenzo perguntou o seguinte: se o pato perde a pata, ele fica manco ou viúvo? Então, ele fica viúvo. Por quê? Porque ele é um animal bípede. Assim como nós, né? A gente tem duas pernas, então a gente anda sobre duas pernas. Ele teria pata se ele fosse um quadrúpede, tipo um doguinho, um cachorro. Entendeu? Então ele fica viúvo. Aí ele vai perder a pata. A pata é a mulher do pato. Próxima pergunta, manos, é do Matheus O Grande. Ele perguntou como surgiu a oportunidade de trabalhar com o Patife como editor no YouTube. Manos, é uma resposta muito longa, então eu só vou resumir. Qualquer dia eu posso falar essa historinha em algum vídeo de jogo que eu tô jogando, aí eu conto a história, entendeu? Mas é muito grande, tá? Porque começa lá no GTA. Vocês sabem que faz tempo que o Patife joga GTA, né? Ele não joga GTA mais. Então eu terei que contar uma história de 3 anos, mais ou menos isso, ou mais. Mas enfim, eu tava fazendo cocôzinho. É isso mesmo, eu tava cortando o biscoito. Inclusive, na hora que a mensagem chegou, eu cortei o biscoito na hora. Enfim, antes de começar a trabalhar com o Patife, a gente já tinha se conhecido, coisa assim, eu apresentei meu canal pra ele e tal. Aí, ele se inscreveu no meu canal, obviamente, e depois de um tempão disso aí, ele apareceu, né, falando, mandando essa mensagem, que eu falei contigo, que eu acabei de falar o que eu tava fazendo. Ele mandou mensagem falando assim: mano, tava dando uma olhada nos seus vídeos aqui, gostei das suas edições, você edita bem, você não quer trabalhar comigo não, vamos fazer um teste, coisa assim. Na hora eu fiquei besta, né, que eu falei assim: pô, o Patife tá assistindo meus vídeos? Caraca, o Patife elogiou meu vídeo, cara, me edita. São cara, aí eu fiquei bestão, entendeu? Aí eu falei, claro, obviamente. Aí eu comecei a trabalhar com ele. Aí eu tô até hoje. Pra quem pergunta, né? Fala, Igor, você ainda é editor do Patife? Sou sim, ainda sou, tá? Sempre fui, sempre serei. Seguindo a sequência dessa parada de edição de vídeos, uma pergunta do meu amigo Caio Andone. Ele perguntou o que me motivou a ser editor de vídeos e fazer vídeos para o YouTube. Essa é uma resposta que eu tenho que resumir muito rápido. Talvez ninguém entenda também, né? Mas é porque é longa, entendeu? Quando eu trabalhava no shopping, eu adorava consumir muito YouTube no caminho.
porque era 2 horas de ônibus até chegar onde eu trabalhava, da minha casa até onde eu trabalhava. Aí eu ficava assistindo vídeos. Na verdade, eu assistia vídeo de BMX. Aí começou a surgir uns vídeos de... Na real, não começou a surgir. Quando eu era mais novo, eu adorava GTA San Andreas. Porque eu ia pra Lan House, essas coisas, jogar e essas paradas. Aí, num certo dia, quando eu tava indo trabalhar, eu fiquei curioso, fui pesquisar sobre GTA, só coloquei GTA. Aí apareceu o GTA V, um vídeo do Vilhena. Não sei se vocês conhecem o Vilhena, mas foi o primeiro vídeo de gameplay que eu assisti na minha vida. Sério mesmo. E, mano, eu vi aquilo, achei legal, falei, caraca, mano, que legal. Aí, não falei desse jeito, né, mas eu achei muito legal e eu já adorava fazer vídeo, porque eu fazia vídeo de BMX, mas dá um trabalho pra caramba gravar vídeo tipo vlog de BMX, entendeu? E eu já me amarrava muito em fazer em vídeo, né, essas paradas. Eu falei assim, pô, vou vender minha bike, foi o que eu fiz, eu vendi minha bike, comprei um PlayStation 3 e comprei GTA V e comecei a jogar. Aí depois, mais pra frente, eu comecei a fazer vídeo. E eu fazia o vídeo gravando na tela com a câmera. Eu acho que tem vídeo aí no canal, é bem antigo. Inclusive, eu vou privar pra ninguém procurar, tá? E beleza, aí eu comecei com gravar gameplay. Gameplay pura, sem edição nem nada. Aí depois, como eu consumia muito YouTube, apareceu uns vídeos mais editados. Tipo do Coelho, do canal Matei Formiga. Aí, mano, aquilo já me deixou mais com mais tesão na edição, entendeu? Aí eu falei assim, mano, eu vou começar a aprender a editar. Aí, mano, no caminho pro trabalho, o que eu assistia? Assistia gameplay e assistia tutorial de edição de vídeo. Porque eu tinha baixado o Vegas no meu notebook, eu queria aprender a mexer mais nele. Aí eu assistia tutorial igual maluco e ia no caminho do trabalho. E às vezes no trabalho, quando tinha uma folguinha lá, eu estudava direto uns tutorial no YouTube de como editar uns vídeos. E foi assim que começou a surgir, mano. E até hoje, tamo aí, graças a Deus, é minha profissão. Próxima pergunta é do José Grangues. Ele perguntou quando é que vai ter uma gameplay braba de Warzone. Logo, logo, mano. Logo, logo a gente vai ter uma gameplay braba de Warzone. Eu, inclusive, a próxima gameplay que eu vou tentar trazer vai ser de Warzone. Mesmo que eu não jogue bem, porque eu não tô com a visão ruim. Ainda mais o Warzone, que tem uma visão periférica enorme. Aquilo vai ser horrível pra eu poder enxergar. Eu não sei como é que vai ser, né, na real. Próxima pergunta é do Cauê Saraiva. Ele perguntou o que eu faria se eu ganhasse na loteria hoje. Mano, primeiramente eu compraria um apartamento na barra. Apartamento não. Uma casa com um quintal bem grande pro meu doguinho correr. Né, doguinho? Esse doguinho aqui que tá com medo da cadeira. Deixa ele. Enfim, depois eu compraria alguns computadores de backup e outros pra stream. É, eu acho que eu investiria no canal. Hã? Abriria uma lan house. É, você daria bom também. Mas enfim, eu não sei não, mano. Eu não tenho cabeça pra essas paradas não, velho. Parar de fazer vídeo eu não ia. Inclusive, eu acho que eu ia mais fazer vídeo. Porque, né? Eu ia ter dinheiro pra comprar as coisas pra fazer os vídeos. Se você ganhasse a loteria hoje, você ia gastar descontroladamente. E só isso, né? Tipo isso aí. O Cauê continua... É o mesmo Cauê? Cauê ainda tem mais uma pergunta. Ele perguntou qual seria a minha profissão se eu não fosse youtuber. Olha, antes de ser youtuber, eu era mecânico, tá? De bicicleta. O Brennan perguntou qual é a raça do meu cachorro e o nome dele. E ele disse que é muito lindo. Fala obrigado aí. Obrigado! Mano, meu cachorro é um pitbull. O nome dele é Radu, inclusive rimou. O cachorro, ele sabe a hora dele sair na rua. Tá 10 horas da manhã. Ele já tá bicando a gente na cama, querendo descer. Da 4h30 da tarde, que é esse horário que eu estou gravando o vídeo, ele já fica perturbando, querendo descer, igual ele tá agora. E da 10h30 da noite, ele já quer descer de novo. Ele vem encher o saco pra descer, entendeu? Ele é muito inteligente. Quer ver? Cadê a cordinha? Pega a cordinha. Ele tá procurando a cordinha, tá? Vai lá, pega a cordinha. Pega a cordinha. Não, isso aí não é a cordinha. Ele tá com um pedaço de corda na boca. Pega a cordinha lá, vai. Pega a cordinha. Vai lá, pega a cordinha. Ele pegou isso aqui, ó. Dá pra ver? Ele pegou isso aqui pensando que era a cordinha, mas não é a cordinha. Isso aqui não é a cordinha. É a cordinha, só que... Pega a outra cordinha, vai. Pega a cordinha. Aê, garoto! Aí a gente faz isso aqui, ó. Ele gosta. É um pitbull, gente. A gente tem que tratar ele assim, porque ele gosta. A próxima pergunta é do Japa Kanashiro. Ele perguntou como é que foi saber que eu estava com Covid. Eu não sei, na verdade eu não sei responder isso, porque acho que eu agi naturalmente. Eu só não pensava que ia morrer, entendeu?
Porque, tipo, eu não tava com problema no pulmão, igual normalmente ele ataca, né? Mas eu posso dizer que o que eu senti durante os 15 dias... 15 dias não, né? Que veio os primeiros sintomas em uns 2 dias por aí. E depois deu uma tranquilizada, entendeu? E depois do 7º dia, que ele ataca de verdade, que o bagulho fica doido. Aí, mano, veio uma dor de cabeça imensa, velho. Que, mano, é sinistro, velho. Não tem a opção de ficar deitado e ficar sentado ou ficar em pé. Porque se você ficar deitado é uma tortura pra sua cabeça. Se você ficar sentado é uma tortura pra sua cabeça. Se você ficar em pé é pior ainda, porque, porra, você se cansa, entendeu? A única coisa que eu tenho a dizer, eu não sei responder muito bem isso, mas a única coisa que eu tenho a dizer é dar conselho pra vocês se cuidarem, porque não é brincadeira. É álcool em gel, máscara e, tipo, não é só uma gripezinha. Eu estava assintomático, talvez... Não sei se eu devia dizer, talvez eu tinha o vírus, mas ele não se manifestava, entendeu? O que fez ele se manifestar foi a chuva que eu peguei, porque o cachorro, ele tem que fazer xixi. Ele não faz xixi nem cocô dentro de casa, ele não faz de jeito nenhum. Ele tem, igual eu falei aqui agora, no take anterior, ele enche o saco pra sair na hora que ele quer, que tá apertado, coisas assim. E a gente tem que levar o cachorro lá embaixo, a gente mora em apartamento, a gente tem que levar o cachorro lá embaixo. E tava chovendo, e não tinha jeito, né? Eu tive que pegar essa chuva. E essa chuva que me derrubou, entendeu? O que fez eu pegar uma gripezinha de nada, minha imunidade caiu, entendeu? A próxima pergunta aqui, que é uma parada, não sei se eu devo dizer polêmica, não sei, né? Não sei se vocês repararam também nos últimos vídeos, muita gente tá perguntando se eu sou o Mutano. Ah, Mutano, achei você, te descobrimos! E enfim, a pergunta do Igor Carvalho. Faltou um Hzinho no nome pra ser meu xará. Ele perguntou o que que eu tô achando da galera pensar que eu sou o Mutano da dupla Survival lá do Lipão. Primeiro, tem muita gente falando que sabe, você é o editor do Lipão. Sim, eu sou o editor do Lipão. Eu edito os vídeos de GTA, eu edito os vídeos de Minecraft, e sim, eu sou o editor do Lipão, ok? Inclusive, aproveitar aqui e mandar um beijão pra ele. Isso é zica, mano. Pra quem não sabe também, ele ficou do meu lado todo esse tempo que eu fiquei com Covid, com sintomas, passando mal, me ajudando a cada momento. Qualquer coisa que eu precisava, eu falava com ele e me ajudava. E ó, muito obrigado, mano. Tamo junto. O que tu precisar, tu pode contar comigo. E mano, tá maravilha. Tá todo mundo, tem muita gente nova conhecendo o canal. O pessoal tá, né, nessa a chance aí que eu sou o Mutano. Eu não posso falar quem é o Mutano. Eu sei quem é o Mutano, tá bom? Isso eu posso falar. Eu sei quem é o Mutano, mas eu não posso falar quem é ele. E o pessoal veio falar no meu vídeo lá do Minecraft que eu gravei com a skin do Zói. O Zói, mano, o Zói é do canal já. O Zói já tem tempo aí, o Zói do R6. Não sei se vocês acompanham meus vídeos de Rainbow Six. Se vocês que chegaram aí, tem o meu meme do Zói do Rainbow Six. E sim, eu uso o aplicativo pra mudar a voz. Todo mundo usa, todo youtuber usa. Inclusive é esse aplicativo aqui, ó, Voice Mod. Muitos youtubers usam, né, mano? Então tem aqui, ó, tem vários... negócio pra mudar de voz, né? É só eu ativar. Vou deixar minha voz assim, caverna. Tem esse aqui que é um megafone, mega estourado, não é mesmo? Tem esse aqui que é o Baby, fala fininho, tipo Mutano, né? Enfim, o fato de eu ser editor do Lipão e de eu usar aplicativo que mudou de voz, não vai dizer que eu sou o Mutano, né? Inclusive, se você quer saber quem é o Mutano, continua assistindo a série do Lipão, que talvez eu já ouvi falar nos off aí, né? Que eu que edito os vídeos, já ouvi falar que ele disse que mais pra frente ele pode revelar o Mutano, mas não dou garantia, tá bom? Próxima pergunta é do Gama Werson. Ele perguntou como foi pedir a Priscila em namoro. Eu te pedi namoro? Não. Joguei a rede e peguei, fi. É assim mesmo. Entrou nessa casa. Só isso. Ela tá indo. Eu não pedi namoro, não, mano. Até hoje eu não pedi. Real, eu não pedi namoro. A gente só se conheceu pelo Tinder mesmo. Tu coleguinha de quarta, né? É minha colega de quarto. Amizade colorida. Mano, e pra finalizar, o JV perguntou se eu vou voltar a jogar no PS4. Sim, eu quero voltar. É uma parada que eu gosto de jogar. Eu gosto de jogar, adoro jogar no PS4. Inclusive, eu prefiro jogar GTA no PS4 que no PC. Mas eu não vou dar garantia de quando, porque, né, pra comprar um PS4 precisa ter dinheiro. E agora com esse problema que eu tô tendo, eu vou gastar muito com saúde. Inclusive, eu já fiz um plano de saúde caríssimo. E vai ser um gasto a mais, demais, que eu vou ter pro mês. Mas vai ser bom, né, porque eu preciso, né. E eu fiz o plano de saúde agora e eu, por enquanto, eu não posso usar ele. E eu vou ter que pagar os exames que eu tenho que fazer, essas paradas. Eu vou ter que pagar tudo particular. Mas... Se vocês quiserem que eu faça uma vaquinha, inclusive eu vou deixar uma enquete, que se vocês quiserem eu posso fazer uma vaquinha e vocês doam
e eu compro o PS4. Aí eu não vou poder vender o PS4 como vendi os outros, porque foi presente de vocês. O outro eu vendi porque, né, era meu, né? Então eu podia vender. Mas como é presente, eu não posso vender. O que que vocês acham? Vou deixar aqui, ó. Sim ou não pra uma vaquinha de PS4. Pra comprar o PS4. E quem sabe mais pra frente eu faço outra vaquinha pra comprar o Xbox. Aí é com vocês, não posso fazer nada. Mas por enquanto eu não posso gastar dinheiro com essas paradas por causa da saúde, né? Enfim, muito obrigado a todo mundo que mandou perguntas. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se você for novo. E espero você no próximo vídeo. Então é nóis, um beijo na bunda e até segunda. Alô! Mua!